Guerreiros e guerreiras, tô passando nesse vídeo aqui rápido pra não deixar passar de te agradecer, tá? Eu recebi um e-mail do YouTube me parabenizando pelos mil inscritos no canal e eu não podia deixar de falar isso, né, com vocês, de deixar de agradecer. Eu sei que para muita gente, mil inscritos é pouco, né? Existem canais aí de 100, 200, 300, 500 mil inscritos que já estão, claro, que há mais tempo do que eu, que só tenho um pouco mais de um ano, né? Completa 2 anos em fevereiro de 2021, que eu completo 2 anos. E é um marco muito bom para mim, um marco muito bom para o canal, porque eu não tenho alternativas de conseguir mais inscritos. Eu não pago, não faço propaganda paga para que aumentem o número de inscritos. Tudo que acontece nesse canal é tudo muito orgânico. São os amigos que indicam, são vocês que indicam, são os familiares, parentes, de gente que até mesmo nem curte muito cinema ou artes marciais, mas tá lá me dando uma força, dá uma força aqui pro meu amigo e tal. Isso pra mim é muito importante e eu tenho uma gratidão eterna para com todos, tá? E só pra vocês terem uma ideia, quando eu comecei com esse canal, acho que devia estar no meu terceiro vídeo, eu recebi essa mensagem aqui. André, uma dica. Já tentei ver seus vídeos, mas não consigo ver até o fim. Ele é monótono, cansativo, principalmente quando você vai ler algum texto. Parece vídeo-aula de história do modelo antigo. Os assuntos são até interessantes, porém, acho redundante, sem dinâmica, até a entonação da voz dá sono quando você passa o primeiro minuto assistindo. Tenta dinamizar, fazer cortes de impacto, se for colocar referências literárias, fazer pequenos trechos, não um capítulo inteiro, e na leitura, ser um pouco mais dinâmico. É isso, sucesso. Essa mensagem ela é de uma pessoa que eu conheço, que eu gosto, tá? Talvez essa pessoa não tenha escolhido direito as palavras, né? a forma de se comunicar, mas eu podia ter absorvido um lado super negativo dessa mensagem. Podia ter ficado triste, eu podia ter desistido, podia ter ficado com raiva. E essas coisas, elas acontecem muito, principalmente para quem está começando. A forma que as pessoas acham que sabem como você deve lidar com o produto que você quer botar no mercado, quer colocar, quer dar sua cara a tapa. Então eu recebi, essa foi uma de algumas que eu recebi, né? Essa marca que eu cheguei agora, né, que o canal Sessão Kickbox chegou agora, ela é fruto de muito trabalho e de filtros, né? Que eu preciso filtrar tudo que eu recebo. Eu podia desistir, mas eu preferi persistir. Hoje eu estou chegando nessa marca e eu vou parar um pouco de ficar contando isso agora. Eu vou deixar isso muito mais natural, muito mais orgânico e deixar com que esses números cresçam. Se eles tiverem de crescer, eles vão crescer de forma muito natural. Então é isso, pessoal. Muito obrigado mesmo do fundo do coração. É uma gratidão que eu tenho, que terei para sempre com todos vocês. Fiquem bem. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!